Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxen Not Included, a nossa base quebrando o gelo. E aqui, aparentemente, já era, né? Não há mais o que ser mexido aqui por um bom tempo, pelo que tudo indica. Então, essa parte aqui, por enquanto, vamos deixar assim. A parte dos pacus, deixa eu ver como é que tá aqui. Aparentemente, está funcionando como deveria, temos algumas sementes ainda ali de pimenta coquinho, tá? É porque a pimenta coquinho eu ainda não tô usando, né, eu acho. Eu marquei pimenta coquinho. Aqui, ó, semente de pimenta coquinho. Ainda não tô usando. Vou marcar aqui. Assim, aí agora também tá usando semente de pimenta coquinho. Perfeito. Criador ok, tudo certo. Deixa eu ver quantas criaturas tem ali dentro, que eu tô sentindo um certo lagzinho, 500 criaturas. Seria bom dar uma limpadinha aqui de leve, né? Uma limpada aqui. Já tem 500 criaturas já. Pronto, eles vêm de todos os lados já e já resolve pra nós. Nós podemos também mandar esse excedente aqui de ovos direto lá pra baixo, né? Eu nem preciso deixar os pacus ficarem aqui. Porque se eu mandar eles direto lá pra baixo, aí já entra já na receita lá de... Deixa eu ver. Tá, por enquanto vamos deixar aqui. Deixa eu dar essa limpada aí, depois a gente vê pra onde manda. Mas eu acho que dá pra mandar lá pra baixo esses ovos de pacu. Dá pra mandar pra cá direto, ó. Acho que dá pra mandar pra cá direto. A gente só faz uma saidinha da carne lá pra cima, que vai ficar bem mais longe, né? Mas já tem trilhos que levam comida que saem aqui de baixo, então não vai afetar muito não. Mas hoje eu quero mexer com esta área aqui, ó. Começar limpando tudo isso aqui e isso aqui, vamos... começar a plantar o alface aqui, aproveitar esse cabra aqui e botar ele só pra mergulhar o alface. Esse cabra aqui, deixa eu ver quanto é que ele produz de água pra nós. A média dele é de 3,6 quilos por segundo. Vamos lá, deixa eu ver aqui o alface. Semente. O alface, ele consome 5 quilos de água salgada por ciclo. Por ciclo. Aquele geyser, a média dele é global, né? Ou seja, para sempre, é de 3,6. Então, se a gente pegar... É que eu não vou ter barrela também, né? Para suprir essa demanda toda, pelo menos por enquanto. Tem a máquina de barrela... Deixa eu só ver se eu já tenho ela. Eu acho que ainda não, né? Aqui, ó, funil de barrela. Vou lembrar como é que essa desgraça funciona. Não lembro. Produz 3K de calor. Tem uma temperatura de 75. Tá. Entrada de energia. Usa sal e ouro. Eu tenho o ouro infinito. E tenho sal infinito. Então eu tenho barrela infinita. Qual que é o rate de produção dessa bagaça aqui? Eu nem lembro, mano. Deixa eu colocar ela aqui pra eu ver como é que ela funciona. Enquanto eles vão limpando aqui pra nós. Vou remover esses cabos aqui também elétricos. Começar a limpar essa área aqui. Remove isso aqui. Remove isso aqui. Então isso quer dizer... Deixa eu ver quanto é que consome por segundo aqui. Vou puxar minha super HP... 3.000, são 5.000 gramas, né? Dividido por 600 segundos, temos 8 gramas por segundo. 8,3, né? Então são 3,6. Não, 3,6 não. 3.600, que é a produção global, dividido por 8,3, que é o consumo por segundo. Nós podemos suprir para sempre 433 pés de alface. Só que tem a barrela, né? Não esqueçam que não é só água salgada. A água salgada é só uma parte só do problema. E aí ele vai consumir 500 gramas de barrela por ciclo, fora isso. E aí é onde começa a ficar complicado. Vamos ver se construíram aqui minha maquininha. Ela tem input... Não tem input líquido. É sal e ouro mesmo, de forma manual. Preciso saber qual que é o... Deixa eu só puxar um cabo aqui pra ele. A máquina não dá nenhuma informação, né? Deixa eu ver se ela tem alguma informação aqui na...
na wiki do jogo. Aqui, achei o que eu tava procurando, era isso aqui. Então são 30 quilos de sal e 500 gramas de ouro durante 40 segundos. E aí produz 10 quilos de... Opa, 10 quilos de barrela é interessante. 10 quilos de barrela é interessante. Em 40 segundos. Então são 10 dividido por... 10 mil, né? Gramas. Dividido por 40 segundos. São 250 gramas por segundo de barrela. Então a cada 2 segundos eu consigo suprir um alface. É forte isso aqui, mano. Isso é forte pra cacete. Consome também um ourinho brabo, hein? Ah, não. É 500 gramas em 40 segundos. Ok. Ele ia mostrar a receita aqui pra mim, né? Era só eu ter clicado. Eu tenho 630 toneladas de sal. Bom, acabou o problema da barrela no jogo, no late game, né? Que era uma desgraceira só. É. Tá bom. Resolvido o problema. Tanque isso aqui fora. Não há o que ser dito mais a respeito de falta de barrela. A temperatura aqui está muito baixa pra lidar com... O que é isso aqui passando aqui ainda? É água ainda? Ah, tá. É o resfriamento. Eu vou ter que arrancar isso aqui fora, mas eu tô preocupado com o resultado. Então, por enquanto, eu só vou armazenar. Porque pode ser que eu precise controlar a temperatura. Então, só vou colocar isso aqui, ó. E aqui. E vou cortar aqui, ó. Certo? E deixar todo o encanamento disponível aí. Pra gente fazer outras coisas depois. Bom, como o alface ele fica dentro da água, né? Ele não sofre com a pressão do gás. Né? Então, só ter o filetinho de água embaixo, pra ele não importa a pressão do gás. Pode ser até no vácuo. Né? Tendo o filetinho de água, água salgada ou salmoura, já resolve o problema. Vou arrancar essa parte aqui, ó. Peraí, deixa eu só exterminar isso aqui pra tirar o líquido errado, né? Vou já arrancar esse cano fora. E aqui por enquanto. Só que eles finalizassem esse cano aqui, ó. Aí, obrigado. Pronto, agora já tenho pra onde mandar esse néctar. Então isso aqui nós vamos transformar numa área. Vou pegar todo esse pedaço aqui, ó, pra plantar alface, provavelmente. Limpou os canos, limpou, pode arrancar tudo. Tinha até uns canos a mais aqui, né, que vinha daqui de baixo. Já arranca tudo também, aí tá vendo, vai livrando até espaço. Vai ficando até mais limpo. E daqui até aqui. Esse cano aqui também não existe mais. Aí, perfeito. Esses fios e placas de pressão também vão tudo pirulitar. Eu tinha dado uma olhada quando saiu a máquina de barrela. Mas eu mexi tão rápido com ela, mano, que eu nem dei muita atenção. E parando pra pensar agora, ela ficou, acho que, forte demais, né? A gente reclama, aí os caras põem o negócio no jogo, aí a gente reclama de novo. Colocou, mas colocou forte demais. Daqui a pouco eles nerfam a máquina de barrela, aí vira a máquina de gelo. Aí fica 3 anos inútil. Ah, é difícil. É difícil, não é fácil não, viu, gente? Abre aqui e tem que tirar esses fios aqui ainda também. Vou me atrapalhar muito. Até aqui por enquanto. Pronto, vou acelerar esse pedaço. É bom que já vai dando uma ajeitada aqui na temperatura. De qualquer maneira, eu tenho que controlar a temperatura, tá? Porque sai daqui a 95 graus e o alface só pode ir até 65, né? É, de 22 a 65, ó. Então ele trabalha tanto na temperatura agradável, né? Quanto com a temperatura aí de média pra quente. Não faz muito sentido, né? O alface é muito sensível, né? Ele é sensível tanto ao frio quanto ao calor. Né? Eu tô falando da vida real, né? Letuce. Lechuga. Bora. Aqui... A parte de background. Pode arrancar tudo. E aqui... Eu não preciso mais de airlock, então essa área aqui... Eu vou precisar só... Da altura, né? Então, por enquanto, ó, vamos manter... Secar isso aqui. Quebraram tudo lá atrás? Quebraram. Beleza, agora eu posso quebrar isso aqui. Posso quebrar tudo isso aqui agora. Tá esses duplicantes pra trabalhar, né? Tem muito vagabundo. Então se eu usar só metade do que esse vulcão proporciona, eu consigo manter mais de 200 alface. Absurdo, né? Alface é uma planta que cresce relativamente rápido. 12 ciclos. Não sei se eu vou colocar... Pode secar aqui. E pode ir limpando quem não tiver fazendo nada. E aí, agora a gente começa a brincation, né? A famosa brincadeira. Vamos fazer 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí o próximo aqui já separa, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Esse tamanho tá ótimo, porque o alface ele tem 1 de altura, né? Vou plantar aqui, aí a gente consegue trabalhar com esses cabras aqui. É 2 de altura que o alface tem, então esse cabra tem que ficar aqui. Aí tem que ter uma entrega de barrela e uma retirada de material. A água vem direto. Opa, tá errado. É aqui, ó. É aqui, e aí este daqui conversa com este aqui. E os dois podem tirar do mesmo lugar. Aí acho que a sala ficou grande demais. Porque se eu for trabalhar com 2 de espaço, a altura mínima seria essa aqui, ó. Só aqui já dá 56, ó. Até aqui dá 96, ó. Então eu separo em 2 salas pra ficar com essa altura aqui. 2 de altura. E puxo a sala aqui, ó. Aqui, aqui, na verdade, vai ser já bloco de horta de novo. Tipo isso aqui. Aí aqui no final... Eu tô fazendo as medidas já, tá? Aí aqui eu vou fazer que esse cara aqui entregue pra isso aqui levar embora. E um... receptáculo pra entregar a barrela. Acho que é isso. Aí aqui no final... vamos tirar 2 desse aqui. E 2 desse. Ele vai subir aqui assim, ó. Vamos trabalhar com estação de agricultura, sem problemas. E ainda aqui sobra espaço pra eu entregar o fertilizante. Porque eu preciso dividir essa sala ainda mais uma vez, né? Então isso aqui ainda sai, fica assim. E abre aqui. Já tem dreco pirulitando aqui já. Olha os drecos tudo solto. Vou terminar isso aqui. Aí aqui no final aqui tem um receptáculo que vai trazer... Pera aí. É porque aí eu sou obrigado a colocar mais um desse, né? É. Coloco, mano. Um aqui, ó. Isso aqui vai entregar o fertilizante. Mano, esse duplicante cantando, mano. Dá vontade de desganar essa desgraça. Este cabo vai passar em linha reta pra lá e vai unir com este aqui. É... o líquido. Ele vai vir em linha reta pra cá. E vai sair dividindo os buffers, né? Então já puxa diretão, já. Tranquilo. 8 gramas por segundo, meu amigo. Assim. Então aqui é água salgada. É, aqui eu tenho que puxar mais um, né? É a divisória. Eu acho que é isso, tá? Eu só acho legal se eu invertesse esses aqui um pra cada lado. Eu coloquei os dois com a saída juntinho. Se eu inverter esse aqui de cima aqui, eu acho que é melhor. É, chegou cantando, atrapalhou todo mundo. Não dá, e não dá não. Vou fazer assim. Aí conecta aqui e tira aqui. Acho que é isso. Isso aqui sai tudo fora. Alguém preso? Sempre fica, né? E eles vão desconstruindo e vão arrumando depois, conforme for construindo as próximas fases. É, eu acho que essa aqui é a nossa... nosso padrão. Eu vou montar aqui agora o sistema de retirada com trilhos. Eu gosto de deixar os trilhos pra depois, né? Mas basicamente esse trilho aqui, ele vai subir em linha reta aqui, ó, na comida. E esse aqui, ele vai trazer a barrela, só não decidi ainda onde. E esse outro aqui vai trazer. A gente pode fazer assim, ó. Não, porque aí vai atravessar o próximo, né? Fazer assim. E aí eu decido pra onde vai depois. Ó, já tem barrela ali. Copiar isso aqui, ó. Copia daqui até... faltou a porta. Portinha qualquer, assim. Agora acho que deu, né? Copia isso aqui até aqui. É isso. E aí cola aqui. Aqui. Esse espaço de cima do vulcão aí deixa vazio. Eu fabrico barrela ali. Este vem aqui. Este vem aqui. Aqui. E aqui. Dá pra fazer mais um? Até dá, mas talvez tenha coisas no caminho que vão me atrapalhar. Tipo isso aqui. Já não deveria mais estar aqui, né? Tem esse cano d'água que tá levando água pra lá.
Mais uma fiada, provavelmente ele me atrapalharia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Falando de 102, 102 alface aqui, nesse setup. Eu acho que tá bom, né? Acho que tá bom. De alface, eu acho que tá bom. Isso aqui depois eu fecho a parte de trás. Só não conferi qual o tamanho que ficou aqui, mas ficou com menos de 96, né? Não tem problema. O importante é fechar o bônus. E aí aqui é só escavar tudo. Esses blocos aqui eu preciso trocar por blocos ali abaixo. Eu até queria fazer mais um. Eu vou fazer mais um. Vou fazer mais um. Desgastar. Isso aqui dá muita caloria. Daqui pra cá e a gente faz mais uma aqui, ó. O cano não vai atrapalhar onde ele tá passando. Então é mais uma aqui e mais uma aqui. É isso. Agora sim, essa parte aqui eu removo. Essa parte de construções aqui eu removo. E troco os canos ali abaixo. Se eu trocar, tirar os canos também. Não vai ficar essas pingolinhas aqui. Pronto, e aí fecha. Agora sim, pode escavar tudo. E deixa esse povo trabalhar. Vou até acelerar aqui a parte de construção. Desse primeiro aqui. Pra já ir produzindo. Eu já vou pensando já agora na área da barrela. Fazer aqui mesmo. O que tem que chegar aqui? Ouro e sal. Essa parte aqui para mim não serve para nada. Vou começar até já a dar um destino para isso aqui. Assim eles conseguem construir tudo, né? Consegue. E a gente trabalha com a máquina de barrela aqui, ó. Uma ou duas. Ela tem três de tamanho? Vamos ver. Uma aqui. E uma aqui. Essa escada aqui não existe, né? Essa escada aqui, na verdade, ela deveria morrer. Eu não quero que os duplicantes fiquem trazendo aqui manual. Ela não precisa de operação manual, né? Ela é só jogar os materiais para dentro que ela funciona. Aqui a gente pode pôr simplesmente uma saidinha de líquido aqui e plugar aqui, ó. Plugo aqui. E tem que pôr uma saidinha aqui de líquido só para jogar um pouco d'água. Coisa rápida. Então, uma saída de líquido aqui já era. Lembrando que não pode passar de uma tonelada de água, né? Senão faz mais um nível de água e a planta morre afogada. Então, só pode ter um risquinho de água só, seja ela água salgada ou água ou salmoura, né? Água poluída não funciona. É isso, ó. Salmoura, água salgada ou água. Esse é de água salgada, não é de salmoura não, né? Não, salmoura é só fria. Ó, só preciso disso. Pode desmontar já. Eu acho que até posso trocar esse bloco aqui, ó, por bloco de malha. E aí ele vai esticar pro outro lado lá. Porque ficou bastante água aqui, eu nem preciso fazer outra lá, ó. Troca aqui por bloco de malha e planta aqui de volta. Já está crescendo o alface. Escavar logo esse pedaço aqui. Deixa aqui a areia, não posso escavar. Aí quando eu trocar aqui por bloco de malha, vai esticar para lá, né? Eu vou trocar esses outros aqui também. Aqui e aqui. Sim, é melhor. Dá menos trabalho. É a lei do menor esforço. Aqui a gente pode trabalhar com esses caras aqui. Aqui ele vai conseguir pegar tudo, né? Então, um autocoletor aqui em cima vai dar conta. E aí, precisa chegar aqui sal e ouro. E aí, como é que eu vou automatizar a barrela? Então, nós vamos trabalhar com. Deixa eu ver, mais um de altura? Por ciclo, ele vai. São 250 gramas, né? Por segundo, ele produz de barrela. Vezes 600. Ele produz 150 quilos de barrela por ciclo. É, uma só, dá só. Uma só é o suficiente, hein? 150 kg de barrela por ciclo. Precisar, depois a gente faz outro. Removendo, vai removendo. 19 milhões 300 mil calorias. Será que termina esse episódio com 20 milhões de calorias? Talvez, hein? É possível. Ah, faltou o duplicante do episódio, né? Já ia esquecendo. Vamos ver quem vai ser. Pilotagem. Já é bom começar a pensar em pilotos, hein? Já imprima já. Quem chegou? A Ana Paula aí, ó. A Ana, mano, apareceu depois de anos nessa indústria vital, né, Ana? Ir para cá. Pronto. Seja bem-vinda, Ana. Obrigado por apoiar o canal há tanto tempo. A Ana aí já foi protagonista de série. A Ana tá com tudo. Ela foi protagonista do Gelo Marinho 2, né, se eu não me engano. Tá na hora de sair um Gelo Marinho 3, né? Vamos ver. Aqui eu já posso plantar a próxima fiada de alface. Pronto já. Eu preciso fazer minha grande produção de fertilizante, tá? Eu ainda não tenho. Eu parei completamente a produção de fertilizante. Vamos definir onde vai ser. Aqui eu vou subir mais uma de Dreco, né?
Opa, tá acabando a água já aqui, ó. Deu muito bom. Acho que eu posso abrir aqui já, né? Pode abrir aqui para essa água descer. Toda aquela água que tava aqui já foi lá para cima para pressurização. Quantos pacus tem aqui agora? 413. Eu comecei matando. É que tem ovos também, né? Os ovos contam como criatura. Aí eles não matam os ovos. Ó, se eu tirar essa escada aqui, inclusive vou ter que fazer depois isso, porque aqui vai fechar. Sim, essa área aqui eu vou até acelerar aqui para terminar logo. E aqui também, ó, ele só constrói do lado de lá. Deixa eu já fechar logo isso aqui. Esse cano aqui eu posso usar para abastecer todas as plantações. E esse outro que sobra aqui a gente usa para fazer alguma outra coisa. Então essa ponte aqui sai fora. E este cano aqui também. Não é bom ficar arrancando canos que atravessam a tela, não, porque às vezes você acaba usando eles para alguma coisa. Por enquanto, eu só quero tirar até aqui, ó. Até aqui. Ah, tá. Eles estão sem acesso aqui, ó. Por isso que não tá. Pronto. Aí, deu certinho. Aqui eu posso botar até um poste de bombeiro. Por que não? Assim. E arranco isso aqui fora. Aí, pronto. Agora é só ir subindo e construindo. Por que que eu fiz isso? Porque eu quero arrancar essa escada aqui. Eles têm acesso ainda para lá, se eu arrancar essa escada? Tem pela tubulação. Ou pela... É, pela tubulação. Vou passar esse bloco aqui e a gente vai arrancando esses excedentes aqui, ó, do caminho. Agora eles conseguem chegar lá para construir. Eu não tinha visto que tava faltando a entradinha aqui, ó. Por isso que eles não estavam conseguindo construir nada de lá para cá. Eles estavam vindo só pela parte traseira. Ficou preso aí, né, Zé? Só quebrar, mano. Só quebrar. Só quebrar. Já tá tudo marcado para quebrar. Ó, tá vendo que eu falei aqui, ó? Se ficar dois negocinho, já era. Inclusive, aqui vai dar ruim se eu não secar isso aqui antes. E aí, agora, o que que eu tenho que fazer aqui? Se eu secar isso aqui, eu vou ter problema. É mais fácil eu arrancar esse pé de alface aqui, colocar um bloco de malha aqui. Acho que eu posso pôr direto, né? Não. Eu não tô com o mod instalado de construir sobre plantas. Caramba, eu deixei tudo esses negócios aqui. Achei que eu tinha arrancado. Depois é só dar um confere, tá? É só dar um copy e cola. Esses canos aqui. Vai dar ruim, né? Se manter eles aqui desse jeito. Arranca esse cano aqui fora. E arranca esse cano aqui fora. Aqui não precisa. Aqui não precisa. E aqui não precisa. Aqui vai juntar aqui. Se essa área fosse um pouco maior, eu produziria o fertilizante aqui, mas. Vai rolar. Aí, pronto. Limparam aqui tudo. Agora vamos voltar aqui ao plano original. Eu quero três de espaço no meio. Depois que eu removi a escada ali e limpei. Porque aí eu fico com três bloquinhos central. Eu consigo trabalhar com um aqui e um aqui. Certo? Um autocoletor provavelmente vai dar conta de pegar tudo. Sim. Bota ele aqui, ó. Na verdade, aqui. E aqui eu trabalho com dois armazenador normal. E um armazenador inteligente. Olha, da DLC. Aqui. Este armazenador inteligente, ele vai inverter o sinal e vai desligar os dois. Então eu preciso de uma porta não. Aqui. Não dá pra pôr aqui, né? E vai inverter. E vai ligar os dois assim. Certo? Preciso de uma linha. Energia para cá. Essa daqui não vai dar porque cada um desse negócio de barrela aqui consome energia para cacete, né? 480. É praticamente meia linha. Tem linha aqui sobrando, ó. Tem que ter, né? Porque depois de tudo isso que eu fiz aqui não tem uma linha sobrando, é embaçado. Se eu conectar todo o sistema em uma linha só, esse sistema aqui, eu consigo utilizar só essa linha para ligar os dois aqui, ó. Não vai ter problema. Porque ainda sobra 1K. Para isso aqui tudo funcionar. E é de boa. Então já posso até ligar esse fio. Aqui. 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 E aqui. E essa linha aqui a gente já espeta ela para cá. Assim. Faltou a ponte, né? Como sempre. Aqui. Ó. Aí para tirar essa aguinha chata daqui. Põe isso aqui. Ó, a água tá vindo, ó. A água tá vindo e os líquidos errados estão ficando presos nas armadilhas. Daí só tá descendo água para lá. Tem que abrir aqui para essa água descer também, certo? E pela quantidade de água que tem aqui, vai. Acho que dá para abrir lá em cima já também.
Já derreteu tudo? Não tem mais o que ser derretido. Acho que aqui já posso liberar também essa água. E aqui também, tá vendo? Aos pouquinhos a gente vai liberando o mapa. Abre aqui. E abre aqui. Pronto. Resolvemos. Já temos para onde mandar toda a água. É, esse etanol e esse ferrugem que estão aqui, eles caíram lá de cima, né? Vou ter que limpar essa água aqui também ainda. Aí agora eu posso simplesmente conectar este fio aqui. Passa em linha reta e conecta isso aqui. Vamos acelerar este lado aqui. E aqui nós temos nossa barrela production. Vai isolar aqui. Vai ficar bonito. Tá vendo? Agora com esse bloco de malha aqui eu posso secar só a água que tá aqui em cima. Tá lá. Secou. Pronto. Só tirar o bloco de malha e plantar de volta. Volta, filho. Aí. Vamos até acelerar a construção desse cabo aqui também, ó. Pra já começar a produção. Assim. Tem coisa na impressora, hein? Nós temos lá. Eu já desisti do esplêndido, tá? Não vai mais rolar. Aí, ó. Comum. Já era, gente. Não vai mais rolar. A Clay falou que bloqueou. Aí, o que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos manter aqui, sei lá, 5 toneladas de ouro. Mano, gasta tão pouco que dá pra pôr uma tonelada. Depois dá até pra automatizar mais pra frente a chegada do ouro aqui e do sal. Traz o ouro pra cá. E nesse outro aqui é sal. Sal tem que ser um pouquinho mais, né? Pode ser as 20 toneladas. Pode trazer as 20 toneladas de sal pra cá. Tá limpado aqui. Tá meio bagunçado aí. Esse chão aqui tá meio estranho. E vamos fechar isso aqui logo. Dá até pra botar um papelzinho de parede aqui. O que nós temos de papel de parede de novidade aqui? De novidade, fora da DLC. Eu peguei mais algum, não peguei? Peguei nada. Vou colocar esse verdinho aqui, ó. Da barrela. Assim, ó. Bonito. Aqui e aqui. Olha aí que chique. E aí em volta. Pode ser. Do tijolo, que é área industrial. Assim. Eles não conseguem acessar aqui porque aqui embaixo a prioridade tá baixa também de construção. Então, se eu não acelerar aqui, eles não conseguem passar lá pra trás. Vou fazer a parte de trás. Aos pouquinhos a gente vai arrumando as bagunças, né? Aí, ó. Era uma área que tava extremamente bagunçada. O que que vai virar agora? Extremamente organizada. Essa parte aqui eu ainda vou plantar, tá? É, provavelmente aqui vai ser os feijões. Né? Já tá meio que definido já que vão ser os feijões ali. Eu só vou precisar dar uma isolada nessa parte aqui para descer dióxido de carbono para cá. Mas de resto, tá tudo encaminhado. Eu provavelmente preciso aumentar minha plantação de trigo das neves, né? Por quê? Porque o trigo das neves é uma comida prioritária para os duplicantes, né? Os duplicantes sempre preferem a comida de qualidade mais alta que tem disponível, e todas as comidas que envolvem o trigo das neves são comidas de qualidade alta. São poucas que é só o pãozinho mesmo, mas o pãozinho eu nem faço. Depois, mais pra frente, vou fazer hambúrguer, né? Mas aí, de qualquer maneira, o hambúrguer congelante é uma comida, né? A comida de qualidade mais alta que tem. E envolve também o trigo das neves. Pão apimentado? Trigo das neves. Que mais? A tortinha? Trigo das neves. É que precisa do enxofre, né? Pra fazer a torta. É enxofre? Tô falando besteira. Ih, acho que tô falando besteira. Torta de frutas. É a lagafruta, que precisa do enxofre pra plantar. É, tá certo. Eu não tô tão errado, não. E os cozinheiros trabalhando. Eu achei que não ia chegar nos 20 milhões de calorias nesse episódio, mas também o episódio tá acabando já. Só quero esperar a primeira produção aqui de barrela. Quero ver que tá tudo certo. Porque aqui, ó, é só esperar terminar de construir e liberar. É, tá faltando algumas construções, ó. Mas aí é fácil, ó. Tira a foto de novo. Daqui até aqui. E sai colando em cima aqui, ó. Uma aqui. O que tiver faltando, eles colocam. Aqui. E aqui. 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 E aqui. Pronto. Tava faltando. Eles já marcaram de volta. Tá faltando aqui. Tá. Deixa eu dar um sub-10 aqui. Pra finalizar essa produção de barrela aqui. Esses gases errados aqui, depois é fácil resolver eles. Errados pra quem, né? Quem tá incomodado com os gases? Eu não tô. Vou colocar uma sub-10 também pra trazer os itens pra cá. É verdade, eu não fiz a retirada aqui da barrela, né? E ela vai ser da seguinte forma. Tá vendo? Já tava esquecendo. Esse cara aqui, ele pode ser espetado aqui nesse ponto. Com trilhos de automação que vão plugar daqui pra cá, daqui pra cá e daqui pra cá. Com isso, vai entregar a barrela em todos os. Ó, isso aqui não pode acontecer, tá vendo? Tá conectado aqui o trilho, mas não era pra tá.
Porque os trilhos acabaram. Tá vendo que eu ponho o trilho só depois? Isso aqui não existe. Já construíram os canos errados ali. Trilhos, transportadores. Este aqui tá certo. É porque esse aqui eu já tinha passado manualmente. O errado é esse aqui, ó. Esse aqui é até aqui. E este aqui é até aqui. Agora sim. E aí o fertilizante vai chegar por algum outro ponto, que eu ainda não defini qual. E acelera essa construção aqui também. Todo mundo com fome. Fez uma bagunça. Que beleza. Eles estão bem travadinhos. Caramba, eles estão realmente travadaços, né? Não estão travadinhos, estão travadaços. Vou tirar a sub-10 aqui dos armazenadores, que eles já trouxeram o que eu precisava. Pode colocar sub-8 nos armazenadores. Não tô conseguindo mudar a prioridade do armazenador. Eles estão travados aqui por algum motivo. Pronto. E esse cara aqui, ele vai ficar com, sei lá, uma tonelada de barrela. Uma tonelada e meia, que é um ciclo. Não permitir uso manual. Ou permitir, porque eles vão ter que levar pra outro lugar também. E aqui é barrela, assim. Aí toda vez que tiver uma tonelada e meia, ele vai desligar as máquinas de barrela. Ah, eles ficaram presos aqui, ó. O problema tá aqui, pô. Eles estavam usando essa estação aqui pra ir e voltar. Aqui tem acesso, né? Tem. Aí, morrendo de fome, ó. Fez bagunça, eles estão presos. Por que eles não estavam se mexendo? Por que eles não estão vindo pelo lado de cá pra construir, né? Tem acesso aqui, ó. Olha lá, estão vindo agora, ó. Vai sair todo mundo de uma vez pra ir comer. Olha lá, o outro, em vez de construir, tá bebendo sei lá o que aqui. Vai, gente, só mais um. Na verdade, dois, né? Se fizer o bloco do meio, já resolve. Mas eles não vão fazer o do meio. Olha que zica. Eu poderia ter quebrado esses dois blocos aqui também. Aê, pronto. Vai todo mundo embora. Corre agora, corre, negada. Agora vai ser loucura. Olha isso. Corre, meu povo. Vai todo mundo voltar pra base pra almoçar, pra ir no banheiro. Nossa. Que cagada. E com isso, ligou a energia. Ligou ali o último cabo condutivo que faltava. E eu acho que já estamos produzindo. Não, não estamos, que eu não pus a receita. Não bateu 20 milhões nesse episódio. Barrela infinita. Aqui e aqui. Pronto. Pelo menos é uma máquina automática, né? Podia ser pior. Podia ser operada por duplicante. Aí a gente fica um pouco bravo quando isso acontece, mas não foi o caso aqui. E é isso, galera. Muito bom. Temos nossa máquina preparadora de barrela. Começamos a plantar o alface. Tem que esperar construir tudo isso aqui, né? Que é um saco. A gente se vê no próximo episódio. Mas já tá nascendo o alface, ó. Valeu. Falou. Watching it end.